Mais um ponto importante falar, tipo, muitas pessoas acham que, tipo, todo lutador é atleta de jiu-jitsu, melhor dizendo, é brigão, é um pensamento muito errado. Isso de antigamente. É nos anos 80, 90, tem muita gente que, tipo, entrava no jiu-jitsu e saía na rua brigando, arrumava confusão em festa e tal. Ó, vamos supor, numa situação hipotética, se eu tô com uma pessoa na rua e do nada eu aplico um golpe nela, eu sou preso, entendeu? Com Porque, tipo, eu armamento. sei matar uma pessoa, entendeu? Então, por isso que a gente já evita qualquer briga, discussão, a gente já evita chegar nas vias de fato. Mas se chegar nas vias de fato, a gente sabe se defender. Não, se eu tô parado na rua, uma pessoa me empurra, me derruba, me dá um soco, e eu... Atenta contra você, você vai Justamente, entendeu? revidar. Agora é uma coisa, se eu tô na rua, uma pessoa tá fazendo nada, eu chego lá, dou uma queda nela, apaga, desmaio ela. Isso é errado, a gente condena isso na arte marcial. Yo, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight, need the light. I need to.